Bom, hoje então nós vamos lá no entrar no castelo. Pera aí, já vamos lá. É que aqui essa minha câmera aqui não. Ai, olha essa arvorezinha no meio do caminho. Gente, a beleza ela tá em pequenas coisas. Não precisa de muita coisa pra gente enxergar a beleza, né? Hoje eu estou completamente romântica e como fala quando a gente tá sensível, hoje eu tô bem sensível, viu? Fui dormir dessa forma e acordei desta forma. Vamos ver se está aberto ali o castelo pra gente entrar. Talvez eu seja um pouco daquelas pessoas exageradas, né? Mas eu sou mesmo. O único problema, gente, é que vai ter que entrar. Nós vamos ter que entrar de máscara, né? Eu não sei se lá no pátio eu vou precisar ficar. Dá pra ver aqui, gente, os passarinhos que estão aqui nessa região? Que coisinha mais linda cantando, ó. Demais, viu? Vamos lá. Borboletinha. Precisa pôr máscara também. Olá! Gente, olha. É, então entrei aqui no castelo, né? Paga 2 euros. E se você mora no conselho, no caso eu moro, eu não paguei nada, tá? Vou filmar pra vocês. Estou de máscara, porque nos locais fechados a gente tem que usar máscara, né? Mas ele falou que lá no pátio, lá em cima, eu posso tirar. No caso aqui, né? Eu já posso tirar a máscara. E só quando for entrar nos locais fechados. Olha, gente, que lindo! Por entrar nos locais fechados, eu coloco de novo. Então, vou filmar para vocês aqui rapidinho. É um castelo todo aberto, não tem nada de móveis, essas coisas, não tem nada, né? Só um castelo mesmo. E tem a exposição também lá no museu, que lá também tem que colocar, no caso, a máscara. Então, vou filmar para vocês e depois já venho finalizar o vídeo, tá bom? Então, aqui a entrada, gente, olha que bonito. Também o moço, o Hugo, que me atendeu muito, muito educado, muito simpático. Eu acho que muito do que a gente recebe da vida é o que a gente dá também, né? Sou uma pessoa que procuro tratar os outros como eu gostaria de ser tratada, né? Sou uma pessoa de muita paz, não gosto de briga, evito briga. Claro que, né? Se você vê que não tem outra alternativa, você paga depois para não sair da briga enquanto não ganhar, né? Eu sou meio assim. Vamos subir aqui para ver? Ai, peraí, que é meio alto. Aí depois eu subo, não consigo descer. Ai, olha, gente, que coisa mais maravilhosa do mundo. Então, eu sou uma pessoa de muita paz, muita tranquilidade, gosto de silêncio. Gosto também, claro, de passear em locais movimentados, né? Para conhecer, para ver pessoas, outras culturas. Ui! Mas. Oi. Olá! Tudo bem? Já gostaram então aqui do nosso passeio? Bom, gente, então entramos aqui, ó. Você vê que é uma parte aberta só. Depois tem aqui uns locais que você pode subir para ver a região envolvente aqui, que é maravilhosa. Tem umas escadinhas que você sobe ali, ó, que você vê ali. Depois tem aquela janela que é, acho que é manuelina, que é essa arquitetura aqui. Já fui lá em cima, ó, já tem foto também que eu tirei lá, mas não filmei para vocês. Vamos ver hoje aqui. Ela falou para mim, a senhora ali que tá turistando, falou para mim que a sinagoga tá aberta. Eu nunca entrei na sinagoga, gente. Olha, aqui é um sítio arqueológico, ó, só que não dá para ver durante o dia.
E tá com bastante mato também. Tem que ser... Ah, a escadinha nem vou lá, que não dá pra subir, ó. Tá interditada, acho que por causa que é perigoso, né? Mas aquela outra ali tá funcionando. Vamos lá. Então, gente, esse sítio arqueológico aqui, ele com a luz à noite, ele, você enxerga lá embaixo. Mas agora tá... Ó, a rinite já começou a atacar. Mas agora já está dia, né? Devia ser bem bonito isso aqui, hein? Com móveis, com tudo. Já pensou em morar num lugar desse? Vou subir ali. Vocês vão ver que privilégio. Essa... Aqui embaixo tem banheiro, ó, caso precise. Essa escada aqui é a escada de subir, ó. Vamos lá. Vamos subir. Não sei que passarinhos que são essas estorinhas, né? Estorinhas que chama, acho, esses passarinhos, ó. Como chama? Um senhor aqui. Olha essa janela, gente, que coisa mais maravilhosa. Pensa você acordar de manhã, tomar um café aqui, hein? Meu cafezinho que eu gosto de tomar quando eu acordo. Ai, sentada aqui, gente, que coisa mais gostosa. Ficaria horas em silêncio aqui, sabia? Só contemplando. Maravilhoso, né? Bom, aqui não era um quarto, né? Porque um quarto aqui não caberia uma cama, só se fosse uma beliche, né? Mas era um aparadouro aqui, né? Eu sou a pessoa do suspiro, né, gente? Vivo suspirando. Suspiro, suspiro, suspiro. A suspiradora. Aqui que é a janela... Cadê a janela manuelina? Ah, é ali pra cima, na outra. Olha, gente, que delícia. Vamos ver lá, pra lá. Ai, ai, eu acho que aqui a... Como chama aquela moça? Mariane Olino já filmou aqui também no canal dela, né? Ela mora aqui há muito mais tempo do que eu, né? Aqui, vamos ver. Ué, cadê a janela manuelina? Onde tá? Será que tá aqui? Acho que tá aqui, né? Ah, é aqui, ó. Vamos subir lá. Subir-las. Subir subindo. Ligar aqui, já ligo lá em cima, tá? Aqui ela, aqui, gente, ó. Ui. Ah, que coisa gostosa. Olha, gente, que bonita. Janela? Que você não pode vir. À noite acho que acende aqui, ó. Você não pode passar pra lá porque não tem grade aqui. Olha lá, ó, os turistas que eu tava conversando. Ó. Deixa eu ver aqui, ó. Lá. Senhora, esposo e o filho. Diz que eles têm também parentes no Brasil. Ela diz que gosta muito dos brasileiros também. A maioria dos portugueses gostam da gente, viu? Tratam a gente com muito carinho. Como se a gente fosse filho mesmo. O que que temos aqui? Uma porta fechada. Museu Torre de Moagem. Vamos ver se abre. Se tem aqui. Olha, gente, que coisa mais gostosa. Vou fazer uma foto aqui pra mim. Oi. Da outra vez não vim aqui, olha, gente, que coisa gostosa. Olha as estourinhas, como chama esses passarinhos, gente? É estourinhos, andorinhas, como será que é o nome? Olha, gente, que coisa mais linda.
sala, Pedro Álvares Cabral. Chato. Olha isso. Bom, gente, aqui nós estamos entrando então no museu. A partir daqui já tem que estar de máscara, né? Eu vou filmar para vocês e vou ver depois por onde que entra lá em cima. Lá em cima eu já fui, mas acho que não é por aqui. Vou ver depois. Ai, gente, vivi para fazer turismo de máscara, hein? Ui, mas tá, tem que estar vivendo, né? Podemos parar de viver. Vamos ver como é que a gente faz para subir lá, tá? Olha, aqui nesse museu tem as roupas. Olha essa touquinha. As pessoas dormiam com as touquinhas. As mulheres. Ai, eu acho lindo, né, gente? É claro que é bem mais confortável agora, né? A moda em Portugal no período romântico. Ai, chique demais, né, gente? Mas imagina... É, no frio ainda até que é legal, mas imagina no calor vocês, com esses vestidões assim, né? Ó, chapéuzinho, que graça, gente. As bolsinhas, muito chique, né? Cartola dos homens, ó. Ó os vestidinhos. Muito bonito, né? Aquela roupa branca lá é de dormir. Olha as armações da saia, que legal. É, não era fácil para as mulheres, não, né? Mulher sempre sofrendo, né? Para manter os padrões impostos pela sociedade. Vamos ver se a gente acha como é que faz para subir aqui. Peraí, vou desligar. Bom, gente, aqui já posso tirar então a minha máscara. É, pôr meu bonezinho de forma normal. Só um pouquinho, gente. Tô suando, gente. Bom, lá em cima a torre tá fechada. O Hugo me explicou que porque, como tem um corredorzinho que é bem estreito em escadinha em espiral... Ah, esqueci de perguntar um negócio pra ele. Gente, os passarinhos, então, são andorinhas. Que eu achava que era mesmo. Eu tava falando estorinhos, não é estorinhos, são estorninhos. Mas também não é. O Hugo falou pra mim que parece que são andorinhas mesmo, mas que não quer dizer que não tenha estorninhos também voando. E como eu disse, ali a torre então está fechada, porque como a escada é em espiral muito estreitinha, eles ainda estão verificando uma forma de manter o local com cuidado especial aí para que as pessoas possam fazer a visitação sem risco, né, para a saúde, e ao mesmo tempo que a vida continue a fluir, mas ainda não conseguiram, então está fechada a torre. Mas um dia que tiver aberto novamente eu volto, eu moro aqui, então eu volto e filmo para vocês, tá? Eu vou agora então finalizar o vídeo, vou voltar para casa porque já tá me dando um pouquinho de fome. Espero que vocês tenham gostado, desculpe aí se eu sou uma pessoa assim muito sensível, que gosto de ficar falando de gratidão o tempo todo, mas é o que eu sinto, né, gente? Vocês veem também que tem vídeo meu aí, que quando eu tô sentindo raiva eu falo também, né? Bom, se vocês gostaram, então deixa um like aqui pra fortalecer o canal, se inscreve se não é inscrito ainda, que eu vou fazer bastante vídeos, ainda tem os museus que eu não fui, tem bastante vídeo pra trazer pra vocês. Também tem ali para baixo que eu quero filmar. Então vai fazer assim vídeos passeando com bate-papo, tá? Eu deixo um grande abraço aqui de Belmonte. Espero que vocês tenham gostado. Espero vocês em mais vídeos ainda aqui, tá legal? Deixo um grande abraço. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.